esquerda, tem cruzamento, Ranulli, soco. Olha o Bruno César com a sobra, bateu pro gol. Cruzamento, Danilo, Ranulli, Bruno César, goleirão fora do gol. O último toque foi do Ranulli, veja. Não foi do Ranulli, não. Sai o Bruno Silva. Começam as emoções do primeiro tempo, saída do Rezende, são os primeiros movimentos. Lucas Tavares já tenta a jogada. Lucas Tavares, bom drible, clareou o zagueiro. Lucas Tavares, chute do Arthur Faria, de muito longe acreditou aqui o Lucas Tavares. Santos bateu cruzado, rebatida do Lucas Tavares, e vem o Fluminense tentando apertar, é comecinho de segundo tempo, lá vai o Calazans, tira o cruzamento, afasta o Lucas Tavares, entrou bem no jogo, ainda o Matheus, tentou o passe, vem o corte,
do Lucas Tavares. Dando toque à frente para o Daniel. Daniel jogou a chegada lá na esquerda. Caio Henrique faz o levantamento. Aparece Lucas Tavares para ceder o escanteio para o Fluminense. E aí vem em posição legal lá o Caio Henrique para levantar. Um pouquinho mais ali, talvez o árbitro marcasse até o impedimento, né? Se ele vai realmente jogar. O Ganso, o rebote é do Léo Santos, arrisca o chute. O Lucas Tavares, não houve nada. Lá vem a cobrança, na área. Fluminense com escanteio, bola alçada na área. Subiu para tirar o Lucas Tavares, o rebote é do Matheus Bate.